Fala galera, aqui quem fala Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. E bom, como todo mundo já sabe, hoje lançou a atualização aí da versão 10.10 do jogo, né? Então muitas coisas, é claro, foram encontradas dentro dos arquivos. Então nesse vídeo vou mostrar todos os itens vazados de hoje, né? Skins, picaretas, danças e tudo mais. E claro, também vou mostrar algumas mudanças no mapa bem interessantes que aconteceram hoje aí no jogo, beleza? Então vamos lá. Para começar, eu quero falar das skins vazadas. Apenas uma skin lendária foi vazada, que é essa skin aí, se chama Opressor, na real, né, em inglês se chama Oppressor, acho que é assim que se fala, que é esse cara, né, todo maluco, e como dá pra ver, ele vai ter um estilo, né, pra você desbloquear também. E agora falando das skins épicas, apenas uma skin épica foi vazada hoje, e se chama Freestyle, como dá pra ver, uma mulher, né, bem estilosa, e ela também vai ter um estilo para você estar desbloqueando. E duas skins raras foram vazadas, uma delas se chama Fênix, que é essa raposa aí, né, o raposão, a galera já tá chamando, é uma skin bem da hora, que vai custar 1.200 V-Bucks na loja. E a outra skin rara vazada se chama Shifu, que é esse mestre, né, que me lembra demais aí o Kung Fu Panda. Não sei porquê, enfim, ele também vai custar 1.200 V-Bucks, já que se trata de uma skin rara. E outra skin vazada hoje é a skin da Raycon Ranger. É uma skin comum, vai custar apenas 800 V-Bucks. E tipo assim, eu coloquei a imagem das skins vazadas no meu Instagram, no meu Twitter. E pelos comentários, o pessoal gostou demais dessa skin comum, tá ligado? A galera já até apelidou de agente de elite do Paraguai, já que de certa forma é até parecida com aquela skin, né, do antigo passe de batalha. Enfim, no final desse vídeo também vou colocar um vídeo para vocês darem uma olhada nessas skins no formato 3D já dentro do jogo, para vocês olharem um pouco melhor, ok? Só que tipo assim, essas 5 skins foram as únicas vazadas de hoje, que a gente já sabe o nome, a raridade e tudo, tá ligado? Mas logo depois, os leakers acabaram descobrindo outras skins secretas, que estão mais encriptadas dentro dos arquivos, ou seja, a gente não sabe a raridade das skins, somente como ela vai aparecer, né, dentro do jogo no formato 3D. E olhem só que interessante, uma skin secreta vazada se chama Skywalker, que é essa skin aí, manos. Como dá pra ver, ela é bem diferenciada, e pelo estilo dela, tipo, parece uma mistura da skin do Tempestoso, mais alguns detalhes do cubo ali no meio, tá ligado? Eu acho que vai ser uma skin lendária, que vai custar 2.000 V-Bucks, só que claro, né, como já disse, a raridade dela a gente não sabe de fato ainda. E a mochila e a picareta desse conjunto também foi vazado, e a mesma coisa que a skin, a gente não tem imagem, né, somente vazamento dentro do jogo, então conferem só esses vídeos aí. E além desses itens secretos, vou dizer assim, também foi vazado outra skin mais encriptada dentro dos arquivos. Uma skin do Major Lazer, isso mesmo. Eu comentei no vídeo recente, né, que já tinha sido encontrado nos arquivos a dança do Major Lazer e que poderia acontecer um evento envolvendo aí essa banda eletrônica. E realmente isso pode acontecer no futuro, tá? Enfim, olhem só a skin, manos, como é que é. Uma skin bem da hora, né, bem diferenciada. Eu acho que não vai ser uma skin lendária, tá mais com cara de skin épica, né, assim como a skin do Marshmallow, por exemplo. E afinal, a dança e a picareta e a mochila do conjunto também foram vazadas aí dentro do jogo. Conferem só os vídeos aí. Então se você gostou de alguma dessas skins, já prepare seus V-Bucks, provavelmente elas serão lançadas em breve. Só que um detalhe é que é muito possível que algumas skins ainda não foram vazadas, tá? Por isso fique ligado na loja, com certeza muitas skins vão aparecer de surpresa nas próximas semanas. E bom, agora eu quero falar das mochilas vazadas hoje. Uma mochila lendária foi vazada, que claro, é da skin lendária, né? E se chama Exo Spine, que é essa mochila aí. Outra mochila vazada é da categoria épica, que no caso é da skin da Freestyle. E a mochila chamada Backbeat, que é essa mochila toda maluca, achei bem da hora até. E três mochilas raras foram vazadas. Olhem só que interessante. Uma mochila se chama Fox Pack, né? Que claro, é da skin da raposa. A outra mochila rara se chama Kunai Shield, que é da skin, né, aí do mestre Shifu do Kung Fu Panda. E a outra mochila vazada se chama Banner Shield, que provavelmente faz parte do conjunto das skins de estandarte, tá ligado? Que você coloca aí o banner que você quiser para customizar o seu item. Então é provável que essa mochila será lançada em breve na loja também. Hoje também algumas picaretas
picaretas foram vazadas, 3 para ser mais exato. Uma delas é da categoria rara, se chama Plasmatic Edge, que é essa picareta meio maluca aí, e as outras 2 picaretas são da categoria incomum, né, da corzinha verde. Uma se chama Speaker Clone e a outra, o Wisdom's Edge, acho que é assim que se fala. E hoje, tamanos, nenhuma Asa Delta foi encontrada nos arquivos, por isso é muito possível que novos itens serão lançados, né, secretamente na loja nas próximas semanas, porque toda atualização é importante, muitos itens são vazados, né, e sempre tem alguma Asa Delta, e dessa vez, nenhuma Asa Delta foi vazada, por isso é muito possível que alguma Asa Delta secreta esteja escondida dentro dos arquivos, beleza? E além disso, vários envelopamentos foram vazados hoje também, olhem só que interessante, 2 deles são da categoria rara, um se chama Angled Fire, e o outro envelopamento raro encontrado se chama Clockwork, que é um envelopamento que parece muito maluco, e no final desse vídeo também, além das skins, vou mostrar, né, os envelopamentos em 3D no jogo, acho que é bem interessante mostrar nesse vídeo também, ok? E os outros envelopamentos vazados todos são da categoria incomum, tem vários, olhem só, um se chama Cuddle Camo, o outro Red Camo, Red Plastic, e também o último envelopamento vazado se chama White Dragon, que parece ser muito top. E por fim, quero falar das danças e gestos encontrados, hoje 3 danças no total foram vazadas, olhem só, 2 são da categoria rara, uma se chama Infectious, a outra Rare Sneak, e o gesto incomum encontrado se chama Distracted, e todos esses gestos e danças estão nesse vídeo aí, conferem só. Então esses foram todos os itens encontrados nos arquivos na atualização de hoje, então se você gostou de algum item, já prepare seus V-Bucks, né, provavelmente eles serão lançados na loja aí ao longo das próximas semanas. E também comente qual item, né, ou skin você mais gostou vazado aí na atualização de hoje. E além disso tudo, também foi encontrado um novo pacote iniciante. Eu já comentei sobre isso no vídeo recente, que o pacote já tinha sido vazado dentro do jogo, mas olhem só, agora foi encontrado dentro dos arquivos, e o pacote vai se chamar Red Strike, que vai conter uma skin épica, uma mochila épica e mais 600 V-Bucks, né, assim como todo pacote iniciante. E além disso, também vai ter a picareta do conjunto, uma picareta incomum chamada Red Streak. Só que essa picareta provavelmente não fará parte do mesmo pacote, né, que você compra na loja. Então provavelmente ela será lançada na loja de itens custando V-Bucks, beleza? E pra finalizar esse assunto aqui de itens e skins, hoje 4 skins receberam novos estilos, né? No caso, skins já existentes no Fortnite. Olhem só, 2 casais pra ser mais exato. As skins Scimitar e Sandstorm receberam estilo sem máscara, eu achei muito da hora. E as skins soldadinhos, né, o homem e a mulher, receberam um novo estilo da cor vermelha, muito da hora também. E bom, agora pra acabar o vídeo, eu quero falar das mudanças no mapa. A mudança principal, né, de hoje, com certeza, foi lá em Via do Varejo. Pra quem não sabe, hoje Via do Varejo voltou no mapa, só que de uma forma diferente, porque a cidade está dentro de uma cúpula, assim como Cidade Torta, né, fica dentro de uma cúpula, e dentro dela tem os monstros do cubo somente nessa área do mapa, ok? Além disso, também foi colocado no mapa hoje, memoriais do cubo, isso mesmo, tem 2 memoriais, um lá no centro do lago e outro lá numa montanha do deserto, exatamente onde começou o trajeto do cubo lá na 5ª temporada, achei muito interessante esse detalhe. E outros detalhes que eles também adicionaram no mapa de hoje, foram 2 troféus que são no caso dos campeões aí da Copa do Mundo do Fortnite, lá no centro da Aldeia Alegre, eles colocaram um troféu, né, no caso dos campeões do modo dupla, o Nyrox e o Aqua, e lá na Cidade da Sorte eles colocaram um campeão no modo solo, o jogador chamado Bug, ok? Então se você notou alguma outra mudança no mapa, fique à vontade para deixar nos comentários também. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo, comente aí se você gostou do novo formato de Via do Varejo, e também, né, se você gostou do vídeo, deixa o likezão porque não custa nada e vai estar me ajudando muito mesmo. E é claro, mande esse vídeo para um amigo seu, né, que adora saber dos itens vazados. Então agora fiquem com os itens que eu prometi, né, que eu colocar agora no formato 3D, no caso os envelopamentos e as skins. Então é isso, manos, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falou, e eu... fui!